Hello there! E aí, pessoal? Aqui é o Daniel e esse é o Link Gola e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Biblioteca Completa do Super Nintendo, série na qual estamos trazendo todos os jogos desse console que a gente ama tanto e que fez e faz parte das nossas vidas até hoje. E o jogo de hoje é Gun Force Battle Fire and Gulf Terror Island. Meu Deus! Jogo lançado em 1992 nos Estados Unidos, Europa, Japão. Saiu em tudo que é canto no mesmo ano. Mas, apesar de ter saído em todas as regiões possíveis e imagináveis, esse game aqui, como que eu posso dizer? Ele é uma tentativa aí, meio de Super Turrican, meio contra, meio sei lá o quê. Mas que, na verdade, assim, como eu posso dizer, uma bosta. O jogo ele é bem complicadinho, ó. Vocês podem ver que ele é hit kill também, igualzinho contra. Mas a jogabilidade é horrível, lenta, esquisito. Cara, você primeiro que você pula no Y e atira no B. Isso tá errado em todos os países do mundo. Nunca um jogo de tiro você pula no Y e atira no B. Isso é contra as leis dos videogames, cara. Eu morri? Eu não sei nem o que tá acontecendo. E sabe o que é pior de tudo, gurizada? Eu já platinei esse jogo. Esse jogo ele tem alguns troféus no Retro Achievements, não são muitos. Mas tem. E eu já platinei essa birosca! Já tive o desprazer de jogar esse jogo do início ao fim. Pegando todos os troféus. É, e falta palavras para descrever. Porque assim, gurizada, esse gênero é muito bom. A gente tem jogos fantásticos de Run and Gun no Super Nintendo. Dei exemplos já de dois que são os mais pica, por assim dizer. Contra 3, Super Turrican 1 e 2. Temos o Sunset Riders também, que é do caralho pra caramba. E são jogos, assim, fenomenais, muito bem feitos, respondem imensamente bem. O que não se pode dizer desse jogo aqui. Esse jogo aqui, minha gente, é uma... Nossa senhora, é uma lerdeza, é esquisito. Essa jogabilidade do pulo no Y e tiro no B pode parecer bobo, mas, mano, faz muita diferença. Vocês viram que eu morri umas 3 vidas, tipo, de uma vez. E foi justamente porque o meu cérebro não quer pular no Y e tirar no B. Não quer. Ele é invertido, mano. Então, cara, é foda. São anos e anos jogando de uma maneira. Você pega um jogo que é diferente. Filho do céu, não vai ter o que fazer. Você vai sofrer até você falar assim, é verdade, né? Esse aqui não é o que pula, esse aqui é o que atira, não é mesmo? Eu acho que eu estou confundindo. E você está. Você realmente está. Oh, o helicóptero não avança, cara. Ia ficar ali pra sempre. Tomar no zóio. Mas estamos seguindo aqui. E eu quero saber de vocês. Vamos rápido, né? Esse aqui já deu pra ver legal. A primeira fase e a segunda são idênticas. E a terceira igual também. Então eu quero saber de vocês. Já jogaram Gun Force antes? Já tiveram o prazer enorme de jogar esse game aqui no Super Nintendo ou nos emuladores da vida? Já platinaram esse jogo? Se não platinaram, fica a dívida. A dívida não. A dívida? What? Fica... Não é nem dúvida, nem dívida. Fica a... Qual é a palavra? A sugestão. Caralho! O que, que tem a ver dívida com sugestão, mano? Fica a sugestão. Platinem, porque ele é bem fácil. Depois que você pega a moralzinha e você para de se matar com o B e o Y trocado, dá pra platinar ele relativamente fácil. E se não me engano, ele tem cheat codes que são... Que você pode usar, tá ligado? Mas... Quero saber de vocês, se vocês teriam essa pérola. Morreu do quê, meu irmão? Na coleção de vocês ou deixa ele guardadinho lá na biblioteca? Eu não quero isso aqui nem de presente, mas nem se valesse 1 milhão de reais, cara. Eu me recuso.
a ter esse jogo, na moral. Não quero, pelo amor de Deus, distância, deixa lá na biblioteca, bem guardado, escondido, que é um favor que a gente faz para a humanidade. Mas quero saber de vocês e deixe o joinha que ajuda a gente demais. Aproveite e se inscreve aqui no canal se for novo. Não gostou muito desse jogo? Dá uma olhada nos anteriores, tem muita coisa bacana que já passou por aqui. E os próximos também vão valer a pena, até para a gente conhecer, para saber quais evitar e quais jogar. Porque aqui é a biblioteca completa! Jogo bom, jogo ruim, jogo horrível, jogo meme e essa porcaria. Beleza? Um grande abraço, see ya! Meu Deus do céu, mas que pressa para encerrar um vídeo! É porque está tarde da noite? É porque você está cansado? Não, é porque o jogo é horrível, Link Gola. Puxa, puxa, puxa. É, deu para perceber mesmo. Um jogo hit kill e que tem essa jogabilidade truncadíssima. Olha, eu vou falar para você. Não dá para gostar, não. A não ser que você seja doido.